Fala pessoal, beleza? Aqui é o White, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Central. E galera, olha só o que eu estou colocando na tela para vocês, uma foto do Junkrat com uma nova skin chamada Super Junkrat. Essa skin do Junkrat vai entrar numa atualização agora que vai chegar dia 12 no Heroes of the Storm. Pra quem não sabe o que é Heroes of the Storm, é um outro jogo da Blizzard no estilo MOBA. E nessa nova atualização, além de novas skins para alguns heróis do jogo, vai entrar também um novo herói no jogo e um novo mapa. Particularmente, eu não sei quantas pessoas aqui no canal jogam o Heroes of the Storm e têm interesse pelo jogo, mas eu não podia deixar de trazer esse conteúdo para vocês por ser relacionado com Overwatch também, já que temos no Heroes of the Storm vários heróis do Overwatch, como por exemplo Tracer, Zarya, Junkrat, né? Então a gente tem esses heróis no jogo e eles sempre recebem algum tipo de atualização, como skins. Então é bem interessante mostrar isso para vocês verem como são lindas as skins do Heroes of the Storm. Você pode ver que o Junkrat tá sensacional. Para quem é novo no canal não vai lembrar, mas num evento aí que teve no Summer Games, eu acho que foi do ano passado, o Heroes of the Storm fez uma atualização, né, desse Summer Games, e eles colocaram a Tracer numa roupa com biquíni e tals, e a arma dela era uma arma de água, onde essa arma trazia vários efeitos dentro do jogo, mudava totalmente o personagem e ficou simplesmente sensacional. E a gente hypou muito, fizemos vários vídeos até, tentando, né, mostrar pra Blizzard que a gente queria essa skin no Overwatch, né, trazer essa arma de água. Se eles pudessem mudar a animação também ia ser sensacional. Aconteceu que eles não trouxeram, mas isso mostra que várias skins, na minha opinião pelo menos, do Heroes of the Storm são muito mais legais do que a que eles fazem no Overwatch, são sensacionais mesmo. Eu gostei muito dessa skin do Junkrat, né, desse Goblin. Essas skins são inspiradas em World of Warcraft, então se você joga Heroes, eu espero que você curta bastante elas. Eu não jogo muito o jogo, mas você aí vai poder pegar essas skins no dia 12. Além disso, vai ter um novo mapa no jogo, vou deixar passando um pedacinho do trailer aí pra vocês. Claro, eu não posso passar o trailer completo, mas eu vou deixar na descrição do vídeo o trailer do canal oficial do Heroes of the Storm, da Blizzard, onde você pode ver esse trailer completo do novo mapa, ok? Além disso, também temos um trailer do novo herói. Eu também vou deixar uma parte aqui passando para vocês, mas claro que eu não posso passar ele inteiro. Vai estar na descrição também o novo herói do Heroes of the Storm, ok? Bom galera, comenta aí, quem vocês acharam da skin do Junkrat? Vocês acham que a Blizzard tinha que trazer algumas skins do Heroes pro Overwatch também? Eu acho que ia ser sensacional, principalmente aquela Tracer que era muito legal com a arma de água, sensacional mesmo. Esse Junk ficou muito bonito, então comenta aí o que você achou e a gente se vê no próximo vídeo. Não esqueça de se inscrever na Central, deixar seu like e até mais, fui!